Deixou para o fim do jogo, porque aquela correria antes, a gente não queria mexer com a cabeça de vocês, com nada que não fosse o jogo. Mas é um momento para nós muito importante. São poucos os que chegam a 150 jogos com a camisa do Corinthians. Parece pouco, mas é bastante. É muito, muito jogo, sempre com muita luta. Eu acho que ele é um dos grandes exemplos de dedicação dentro do futebol brasileiro, não só no Corinthians. A dedicação desse rapaz, excelente, eu não vi nada. Esse não vi nada. Me ajuda a entregar a placa para o companheiro. Muito obrigado e muita graça.